Oi, pessoal. Pessoal, fazendo uma caminhadinha aqui, porque a noite hoje promete pizza, né? Então, já fazer um sacrifício aqui de fazer uma caminhadinha, perder as calorias, se preparar para a noite, né? É isso aí, pessoal. Caminhar faz bem para a saúde, né? Caminhar faz muito bem à saúde. Caminhar descalço na grama faz mais bem ainda, né? Caminhar descalço na grama faz bem à saúde. O cachorro tá lá do outro lado, também veio para a caminhada. Epa, tá mexendo no lixo ali. Isso aí, pessoal, bora caminhar. Hoje eu não estou em Campinas, não estou na minha cidade hoje. Gostoso caminhar aqui. Tranquilo, ó. Bora caminhar. O cachorrinho gosta de caminhar também, tá vendo? Estão vendo. Fazendo companhia aí pra nós, né? Aqui parece o X-Park. É, aqui tá parecendo o X-Park em Campinas. Só que eu não tô descalça não, não quero tirar o chinelo. Mas quem tá na grama, caminhando descalço. O som da maritaca. Bora caminhar. De vez em quando tem que fazer uma caminhadinha, né, pessoal? Sair de casa um pouco, né? Sair do sofá. Como eu disse, perder umas calorias para repor outras, né? Tá tremendo aí o celular, a imagem, porque eu tô caminhando. Pausar um pouquinho para não ficar muito longo. Daqui a pouco eu retorno com vocês. Vem, meu filho, vem. Continuando aqui, tem uns cones aqui, não sei por que que está aí. Para avisar alguma coisa, né? Continuar aqui, caminhada com vocês. Bora caminhar. Bora, bora, vamos que vamos. Bora que bora, vamos que vamos. Quem não gosta de caminhar, né, pessoal? Bom caminhar. Fazer a caminhadinha faz bem para a saúde. Não podemos ficar parado, né? Não podemos de jeito nenhum ficar parado. Só no sofá. Tendo filme, né? Tem que sair pra rua. Olha que gostoso aqui, ó. Caminhar. Esse verde, essa grama. É bom. Tá uma sombrinha gostosa. Do outro lado tem sol. Mas aqui tem uma sombra gostosa aqui. Eita! Olha o cachorrinho atravessou na rua.
Vamos que vamos. Bora, bora, bora caminhar. Quem aí gosta de caminhar, deixa aí nos comentários. Final de tarde, né? O pessoal saindo do serviço, indo para casa. Então tá esse movimento aí de carro. Ai, que gostoso essa sombrinha aqui. Caminhar na sombra é bom demais. É, pessoal, encerrando esse vídeo por aqui. Até o próximo. Olha a mata aí. Até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, fui. Bye, bye.